Fala galera, aqui é o Buck, então vamos começar. Até o momento temos 11 formas desenvolvidas para a respiração da água. Primeira forma, superfície de água cortante. Primeiro movimento que vimos ser usado e que aparentemente é simples de ser aprendido, já que Tanjiro o desenvolveu apenas com treinamento básico. É um corte rápido com força ampliada por um jato de água que surge no movimento. Um golpe perfeito para arrancar cabeças de demônio com o pescoço mais rígido. Segunda forma, roda de água. Com o movimento giratório, o usuário cria um círculo de água rotatório que corta como a espada. Como cobre uma área de 360 graus em volta do alvo. Serve também como técnica de defesa. Terceira forma, dança da corrente rápida. Antes de proferir o ataque com a espada, o usuário corre em alta velocidade liberando água de sua arma, o que causa um efeito de ondas em um mar. Quarta forma, maré admirável. Olhando bem, parece até com a primeira forma e podemos encaixá-la como uma versão ampliada dela. Consiste dos mesmos cortes, porém não só um e sim vários em sequência. Quinta forma, chuva piedosa em um dia seco. Esse ataque até tem diferença nos movimentos, pois é bem mais sutil, só que a sua maior característica é que ele é indolor para o alvo, o único movimento conhecido que é assim e que finaliza o demônio sem que ele sofra. Essa propriedade é inusitada, pois raramente os caçadores têm compaixão com os demônios. Sexta forma, redemoinho torcido. O usuário gira o próprio corpo para criar um redemoinho de água capaz de cortar tudo que atingir. Esse redemoinho fica girando em volta do usuário, mas também pode ser enviado na direção do alvo. Sétima forma, pingo de chuva perfurante. Esse ataque é diferente dos outros, o único mostrado que não tem um monte de água envolvida. O movimento é simples e também o mais rápido de todos os estilos, que consiste basicamente em um ataque de perfuração com a ponta da espada. Várias formas como pingos de chuva na água aparecem. Oitava forma, cachoeira em jarro. Um ataque que a espada vem de cima para baixo sobre o alvo, seguindo de uma grande quantidade de água na forma de uma cachoeira. Pode ser usado para desacelerar uma queda, já que a quantidade de água atingindo o chão faz forçar no usuário também. Nona forma, respingos de água. Esse movimento é mais que um ataque. Antes de tudo, ele fornece um caminho como se o usuário pisasse em formas físicas de água, para que possa se mover por onde quiser e chegar mais rápido de encontro ao alvo. Como por exemplo, Tanjiro o usou quando não podia confiar em pisar na própria sala onde estava para chegar ao demônio. Décima forma, Dragão da Mudança. Atualmente é o movimento mais forte de Tanjiro e também o mais bonito visualmente. O usuário faz vários movimentos de espada, cada um dá mais poder ao ataque. E no fim, um dragão de água surge descarregando todo o poder no alvo. Décima primeira forma, aí no caso galera, a última forma, com o nome Calmaria. Por enquanto, esse movimento só é usado por Gil Tomioka, que é o seu criador. O nome é bem propício, pois o usuário fica parado enquanto ondas aparecem se formar ao seu redor. Essa técnica é defensiva, pois a partir daí ele anula qualquer ataque que for feito contra o usuário. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse, falando aí da respiração da água, de todas as formas da respiração da água, beleza? Eu já trouxe a respiração das chamas, a respiração do vento, agora a respiração da água. Se você quer uma respiração que eu trago aqui no canal, você deixa o nome aí dessa respiração nos comentários. E não esqueça de se inscrever no canal do Buck, você que ainda não é inscrito. É sério, galera, não sai do vídeo sem antes se inscrever. E a meta de likes para esse vídeo é de 1.000 likes. Então já vai deixando o seu likezão aí e compartilhando com todos os seus amigos. Beleza? Falado tudo isso, galera, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.